Foram apenas alguns metros da Casa Branca até a igreja de St. John's, os suficientes para Donald Trump tirar uma foto com a Bíblia, imagens que agora são icónicas e que levantam muitas questões. Eu fui lá porque alguém sugeriu que era uma boa ideia. E eu pensei que era uma ótima ideia. Eu não sabia que havia pessoas por aí ou não. A visita de Trump e o uso da força pela polícia para retirar manifestantes pacíficos da área foram rapidamente condenados pela Bispa Episcopal de Washington em entrevista à NBC. Foi um abuso dos meios e símbolos espirituais da nossa tradição e do nosso espaço sagrado. Os cristãos evangélicos, o núcleo eleitoral religioso de Trump, defenderam a decisão do presidente. Foi correto que o presidente Trump tenha estado em pé na frente dessa igreja como um sinal de solidariedade, não apenas com essa congregação, mas com as casas de culto em toda a América, renovando a sua determinação de proteger as igrejas daqueles que tentam destruí-las. Mas nem todos os evangélicos, no entanto, apoiam a abordagem da lei e a ordem de Trump. O televangelista e aliado de Trump, Pat Robertson, fez uma rara repreensão ao presidente, ao dizer que o momento exige compaixão, não ameaças de força militar. Mas mesmo em meio a uma pandemia e agitação social, o índice de aprovação de Trump não caiu muito. Ele mantém um nível elevado de apoio entre os republicanos, com exceção de dois grupos, idosos preocupados com o impacto da pandemia na sua faixa etária e mulheres residentes nos subúrbios das cidades. É provável que as mulheres nos subúrbios se deixem levar pela reação à parte da agitação social. Então, esses são os grupos para manter a atenção, mas os principais apoiantes do presidente, cristãos evangélicos, homens brancos, rurais e colarinho azul, não mudarão a sua opinião. Em 2016, 81% dos evangélicos brancos votaram em Trump e desde que assumiu o cargo, ele selou um vínculo poderoso com o grupo, cumprindo os seus desejos. Os fetos nunca tiveram um defensor mais forte na Casa Branca. É provável que Trump tenha o apoio deles novamente nas eleições de novembro. Ele tem sido pró-religioso, pró-vida, pró-constitucionalista quando se trata de nomeações em tribunais e pró-Israel, e acho que parte do voto desse grupo será ainda maior do que em 2016. Ainda assim, com a pandemia em andamento, muita coisa pode acontecer antes da eleição de novembro. De acordo com a mais recente pesquisa do Instituto Pew, 77% dos que se identificam ou se inclinam para o Partido Republicano dizem que o presidente está no bom caminho.